Nézio, hoje é quinta-feira. Amanhã. Amanhã nós estamos. Amanhã a Deus pertence. Amanhã. Amanhã é a metade que ela. Metade. Que ela quer? A metade. Do quê? Da banana. Nada. Da banana? Nada. Do macaco. É nada, do dinheiro dele. Ai, eu não aguento, viu? É demais pra minha cabeça. Meu Deus do céu. É que ela já esqueceu. Eu acho que ela esqueceu. Macaco é 17. Macaco é 17. É. Então, ai, se amanhã apresentar qualquer coisa para nós fazer, nós vai. Porque aí amanhã é sexta-feira. Amanhã é sexta-feira. E no sábado, o que, que era para nós fazer? Não é, tem mais nada. Mais nada. Ou tem? Tem. Avô, tem. Tem. E aí, e amanhã ela veja se tem mais alguma coisinha para nós comprar lá. Tô pedindo, por favor, fazendo um favor para abençoada e ela só responder no mar. Eu tô falando para você não esquentar, que não tem mais nem lugar para guardar lá. Ai, meu Deus. Viu, abençoado? Olha, né, você tá enchendo o saco do cara que eu não sei ninguém tá aguentando. Não sei. O macaco mudou o nome? É, mudou. Caraca.